E aí, eu sou o Biel, salve moleque, tá começando mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, olha só, a gente tá aqui no sítio, depois de ter voltado de Orlando, que minha família tá aqui, a gente tá passando o final de semana, porque tem muito tempo que a gente não fica todo mundo junto. Então a gente veio aqui pra poder descansar, mano. Eu tô muito feliz de estar encontrando com minha família aqui mais uma vez. Ai, é muito bom sempre estar com a família, né, gente? Que bom, gente, no vídeo de hoje eu acordei um pouquinho mais cedo, só um pouquinho, pra poder fazer uma trollagem com meu irmãozinho mais novo, que eu já trouxe aqui no canal pra vocês, que é o Arthur. No vídeo que ele apareceu, eu apareci agradando ele. Sou um ótimo irmão, né? Mas na verdade, dessa vez, eu vou trollar ele. E o que eu pretendo fazer? Tô até falando um pouquinho mais baixo, porque as janelas são todas abertas, minhas primas estão todas lá, ó. Oi, gente. Oi. Ela tá todo mundo lá. Rebeca, a minha prima Beatriz, a Yasmin. E o Arthur tá dormindo. A gente vai simplesmente fazer uma coisa muito épica. A gente vai acordar o Arthur ao som de uma música que ele fica escutando o dia todo por causa da irmã mais nova dele, que é Baby Shark, Baby Shark. Mano, o Arthur não aguenta mais ouvir essa música. Tem uns cachorros latindo aí, ó. Ô, meu filho. Ele não aguenta mais ouvir essa música porque meus primos e a irmã mais nova ficam ouvindo essa música o dia inteiro. O Arthur já tá grande, né, velho? Ele não aguenta mais ouvir essa música. Vou trollar. Arthur, já agradei, agora tem que trollar, né? Então pra isso eu vou conseguir minhas cúmplices ali, já estão todas ali, pra gente poder acordar o Arthur ao som de Baby Shark. Vai ser uma trollagem muito épica. Mas antes de qualquer coisa, já deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal se você não for inscrito. Tenta bater a meta aí, ó, 4.000 likes. 4.000 likes é uma meta muito de boa pra vocês, né, galera? Deixa muito like aí, mano. E me segue lá no meu Instagram, que é @BielValadares, que é muito importante pra vocês acompanharem o meu dia a dia, demorou? Eu vou lá conseguir essas cúmplices pra poder me ajudar, que inclusive já chegaram. Opa, tudo bom, Rebecão? Tudo jóia? Letícia, Bia, tudo bem com vocês? Toca, não, toca que é esse aí. É assim, boa. Sabe fazer? Boa, eu sei. É isso aí. Oh, que blusa bonita, hein? Bonita é? Ah, rosa. Bonita. Então, gente, eu tenho que falar com vocês um assunto muito sério. Ó, gente, seguinte, eu tô com uma ideia muito genial, porque eu sei que o Arthur não aguenta mais ouvir aquela música, né, do Baby Shark. Ela tá até cantando já. Pois é, porque essa música realmente, ela explodiu. Todo mundo fica ouvindo o tempo todo, às vezes cansa a música, né? A música é muito legal, eu gosto muito de ouvir Baby Shark, que é engraçado. Só que o Arthur não aguenta mais ouvir. Então, o que a gente vai fazer? O Arthur tá dormindo, não tá? Tá dormindo? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai acordar o Arthur ao som de Baby Shark. A gente vai acordar ele cantando um pedacinho da música, porque só pra galera escutar, quem não escutou. E ele vai assustar muito. Ele vai assustar muito. A gente vai colocar a caixa bem perto dele pra ele poder acordar. A gente vai fazer a coreografia e começar a dançar perto dele. Demorou? Biel, o quê? Será que ele não vai ficar bravo, não? Ah, fica nada. Vai ficar bravo, será? Fica bravo. Acho que não. Não, fica bravo não. A Bia, que é a irmã, você deve conhecer. O Arthur fica bravo? Fica. Ixi, o Arthur vai ficar bravo. Quem anima pra fazer a trollagem? Eu. Toca aí. Toca aí. Então vamos lá, galera. Vamos ver como é que o Arthur tá, pra gente poder tentar acordar ele com o som de Baby Shark. Baby Shark. Bora lá. Vocês viram que o Arthur tá completamente dormindo. Então o que a gente vai fazer? Vamos ligar a caixinha aqui fora pra não fazer nenhum barulho. Colocar a música e ensaiar um pouquinho da coreografia antes da gente acordar ele, demorou? Tem que fazer isso aí? Tem. Tá, pode ligar a caixinha. Liga a caixinha. Tá vendo? Se ligasse isso perto do Arthur, ele ia acordar na hora, velho. Gente, vou ensaiar. Ó, primeiro Baby Shark assim, Mommy Shark, Daddy Shark, Grandpa Shark, e o resto eu não sei. Baby Shark, Baby Shark, Baby Shark. Gente, já ensaiamos tudo que tinha que ensaiar. Agora vamos pra verdade, vamos acordar o Arthur. Antes já deixa o like, que é muito importante. Meu Deus do céu, eu tô com medo do Arthur ficar nervoso com a gente. Então a nossa meta de like vai ser tipo
4.000 likes. 4.000 likes, então galera, deixa muito like aí, se inscreve e me segue lá no Instagram, que é @BielValadares, que é muito importante, que vai estar saindo os bastidores desse vídeo lá no meu Insta, demorou? Então, bora pra verdade, acordar o Arthur. Gente, agora é a hora da verdade, bora lá. Acabou a bateria! Acabou a bateria! Baby Shark, Baby Shark, Baby Shark. Bom dia! E aí, mano? Nossa, ele acordou na hora, velho. Não tô acreditando nisso. Eu não tô acreditando que você acordou, velho. O que você achou de Baby Shark? Você gosta, né, cara, da música? É demais, nossa senhora. O que você achou de ser trollado pela família? Misericórdia. O coração do menino tá disparado, velho. Não, gente, mereceu like, mereceu muito like. É sério, não, boa. Toca aí. Toca aí. Opa, quase cai. Toca aí. Trollado! Olha a carinha dele, qual é, Arthur? Bom dia, mano. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de deixar muito like, se inscrever no canal, me seguir lá no Instagram. Demorou? Tadinho do Arthur, mano. Tamo junto, muito obrigado pela sua audiência aí. Só vai, moleque!